Panos brancos surgem atrás do palco. Uma voz narra a história de um crime. É a própria voz de Michael Jackson sintetizada. Agora ele aparece por trás do pano. Só a sombra de Michael Jackson dançando. E já dá pra perceber. Ele está com blazer, chapéu, vestido estilo gangster dos anos 30. Dos anos 30 de Chicago, claro. Agora as cortinas ao lado dos telões mostram a imagem de gangster em frente aos prédios de Chicago. Um cenário ao fundo aparece o letreiro de um hotel onde dança Michael Jackson. Sobem os panos brancos agora e surge Michael Jackson e seus dançarinos. Todos eles vestidos como gangster. Smooth Criminal, quarta música no show de Michael Jackson. Seus músicos se inclinam e ficam a menos de um metro do chão, com o corpo todo reto e inclinado, formando um ângulo de aproximadamente 30 ou 40 graus. Ninguém vê como eles não caem. Na verdade, esse truque é feito pelos sapatos que Michael Jackson e seus bailarinos usam. Thank you.
dançarinos, fuzila todos eles. E como se fossem balas de metralhadoras, saem rajadas de suas mãos, rajadas, feitas com fogos de artifício. A impressão que a gente tem é que ele está realmente assassinando todo mundo. Como se seus dedos saíssem milhares de balas.